Se o network funcionasse, aqui era top. Bora lá. Já abri Fortnite. E tiver a ver a vibe. Comente. Boas. Comecei a receber mensagens. Estava. Começa o autismo. Começa o autismo. Depois vou ter que. Se a Nightbot ainda não estiver ativada, é porque. Se o Nightbot já estiver a funcionar, mano, vai outra vez com mais convidado. Este ano, basta chegar aos 500 inscritos, faço giveaway de a skin de 5€. Aos mil subs, faço giveaway de. Como é que se diz? Giveaway de 1000 V-Bucks. E sempre assim, de 500 em 500. Sempre que eu bater 500,
1000, sempre 500 e 500, sempre números certos. Estou sempre a estar sempre a fazer giveaways para vocês. Também este ano o meu objetivo vai ser comprar o segundo monitor. Comprar o segundo monitor para fazer lives, que é a melhor coisa do mundo. Vai ser comprar o segundo monitor. Como é que se diz? Comprar um micro novo. E também. Deixa eu ver. Monitor, micro e uma webcam. Que eu usei com tanto. Se alguém quiser doar, malta, tem aí um bocadinho mais, mano. Sabe como é que é? Se alguém quiser doar, torna-se automaticamente mod. Torna-se automaticamente mod e é isso. Eu deixar o Mega Lexão. Isso não é que não vai funcionar. Desculpem aí. Porque o poder vai funcionar o mais rápido possível. Eu bati o recorde aqui. Ei, eu não esqueci de mudar a tela, malta, desculpa. Desculpa, desculpa, malta. Erro meu. Grandíssimo meu por não ter mudado a tela, mas já mudei. Mas bem, vamos ver se este paneleiro funciona. Paneleiro! Já posso comprar esta tela? Foda-se, se quiser, é muito linda. Paneleiro! Acho que deve comprar essa coisa de litro. Filha da puta! Paneleiro! Isto é de litro porque... Para fazer quando eu consigo... Paneleiro! Gabriel! Ah! Eu sou o normal. Ok. Tira os pés em cima do coiso, caralho! A puta é em cima da filha! A puta, foda-se! Estás a falar para baixo? Eu? Sim. Falar baixo?
tenho 5. Eu estou a falar baixo? Está melhor? Está melhor? Hã? Está melhor assim? Não, estás a falar bem da baixa? Foda-se! Estás-me a ouvir melhor assim? Sim! Há um quadro melhor! O microfone é que é uma merda! Foda-se, para merda, caralho! O paneleiro é melhor do que vocês os dois juntos. O que? Andaste junto, palhaço? Andaste junto, palhaço noob! Oh, mas eu... Pato! Anda, pato! O fala. Que é que foi? Posso melhor o Gabriel com o... Foda-se! O microfone é uma merda! Então queres ou tens merda? Ou tens medo? Cris, mete-me o criativo, anda, anda, palhaço! Palhaço! Nuba, todos contra todos, todos contra todos! Ei! Olha, ah, mano, olha, não balda a focos! Não balda a focos! Se alguém der focos, eu saio! Não balda a focos! Nem eu vou dar focos no Gabriel, porque senão o Gabriel depois vai começar. Mas eu acho que devia estar a comprar. Deixa o teu primo, ó, Cris. Deixa o teu primo para viver a minha live. Deixa o teu primo para viver. Ele já está a ver. Já está. O quê? A live dele. Não. Ele não está a ver. Hã? Ele que está. Ele que põe assim no chat. Ele que comenta assim. Ponto de exclamação. Ponto de exclamação live. Live. Tá bem? Tá bem? Diz-lhe, Cris. Não, bora neste mapa. Bora neste mapa. Olha, ó, Cris, tira tudo. Bora explodir tudo e bora cada um faz o seu baú. Ainda não aquece. Oh, já me estou a ouvir melhor, esquece. Eu não estava com os fones enterrados na coisa. No computador. Oh, eu pensei que estava a falar mais baixo. Eu até daqui consigo ouvir, caras. Ainda consegues? Ainda consegues? Ouvir? Eu consigo ouvir. Consegues ouvir? Consigo. Ou bala de 5 armas. 4 armas. 4 armas? Não, 5. Passa bem. Bala arco? Arco? Não. E bala! Só porque é meu Gabriel, caralho. Estou a brincar. Sim, só que ele está a ouvir, ó, tremiculoso. Que novidade! Por isso é que eu disse isso. Ah, tá. Onde é Gabriel? Estou a ouvir, bué. Oh, Gabriel, compraste fones novos? Comprei. Não, tu estás... Quando quiser ouvir melhor. Está bem, Mika. Eu só vou com 4 armas. Vou com 5. Oh, mano, tu vais levar metralhadora, tambor e essa mesma. Não, não, isso não vale, não vale. Vale, tu é que sabes as armas que queres levar. Vale tudo, já. Yeah. Não vale as armas, vale tudo. Eu sei. Também não ia usar. Ai, vale. Armas explosivas não vale. E o arco? Não, é armas explosivas. Foda-se. Se não vai estar aí, se eu vou a partir, não. Isso é grande. Oh, Gabriel. Ah. Agora estás com o som boa da alta. Então, estás a ouvir tudo. Estás a ouvir tudo em tua casa. Fixe. Oh, Gabriel, meu recorde tive já 19. Chupa uma piba. Tu fizeste 19. Vai à minha voz. Fias. Uma hora e tudo. Vale curar-se. Olha, não, vai não. Outra live stream que eu fiz, aquela que eu mandei para o grupo ontem. Calma, agora estou a fazer mal. Eu disse, é 1 hora e 35 minutos. Veja essa partida toda, matei.
Ui, eu não consigo construir. Acho que estou bugado. Já, yeah, estou bugado. Só fora. Eu vou lá, eu vou lá, eu vou lá. Eu vou aí. Eu pus três baús. Aí, o Putreps, calma, não comece o jogo. Também eu. Ah, já, yeah, também eu. Gabriel, tens aqui um caminho. Não, obrigado. Agora vou meter traps. E vale aos pets. Não, não, não. Só vale traps. Tá. Vale glider! Glider. O que é isso? O glider já está instalado. Tens noção. Quando vais a cair, já tens... Não, é tipo... Calma. No balde... Sem puxador ao balde. Isso. Não. Há coisas novas. Hã? Há pedrinhos agora. Eu sei. Peraí. Por mim podes começar jogo. Por mim também já posso. Gabriel, posso? Calma, deixa-me aqui. Podes. Mete bate-papo de voz para todos. Estão a ouvir? Direita, acho que não. Ouvi, ouço. Gabriel, fala. Olá. Ó, Pris, eu sou isso. Estava a chover e agora está sol. Está sol. Está sol. Tá. What the fuck? Não, agora está... Não, agora está... Ainda não é as armas. Calma. Tá bem, Gabriel? Estou acampado. Na casa. Estou a fazer uma luta. Não, ele está acampado, tem de estar, que não estou a ver. Já vai. Tem calma, estou a fazer uma luta. Ok. Manda Gabriel. O meu laser do Hugo. É a minha primeira partida de hoje. É, caminha nem é. Oh, já me enganei, pronto. É, e depois não sou eu que levo o laser. 2 kills. Já o teu primo está a ver a minha live? Não. Se tiver a ver a live, põe hashtag live. Ele está mais embaixo. GG, tenho 2 kills. Ah, não, menino. Ah, ia cair. Cadê os gajos? Ah, está atrás de mim! As pessoas abriram bem agora, mano. Toda a gente a escrever boas no chat. Como é que vão fazer as coisas? Onde é que vocês estão? Aqui à minha beira. Põe a nuca. Nem não tirou
Não estás de quem ele está lá. Já está longe. Foi, este mundo está mal. O caralho! Palhaço, caí! Snipada! Toma fogo! Toma fogo! Vocês são uns dois gays do caralho! São os gays do caralho, meu! Só dá fogo, meus! Esquece! Desiste da minha vida! Agora sim, ó Cris! Vamos entrar! Pensavas mesmo? Não, pensei que ias entrar por cima. Eu ia estar e tu morrias. O quê? As traps demoram 20 horas para ser ativadas. Nunca mais me trepo na minha vida. Não! Em quem é que eu acertei um tiro? Silva? Foi no Hugo. Foi no não, Hugo. Eu queria matar o meu trap. Fui em ti, estás a ver que eu sei barra senha. Mas eu também estou. Porque não acabaste de matar. Porque morrestes? Pois. Por isso. Por isso foste tu. Pá, quero fazer mais uma kill, Cris. Deixas? Não sei. Mal MP trap. Dá spam. O que ama? Tu não morres! Oh, que baba, moço! Eu estava a soro. Não sei como é que ele não morreu por mim. O homem do jogo é quem tiver mais kills. Onde é que vocês estão? Ah, 6. Ah, Cris! Obrigado! Eu ia morrer. Não tenta a tua suero! Não, eu ia meter trepo. Já estou a ser o homem do jogo, tenho mais kills. Eu estava a dar um scopes. Pronto, vou dar tryhard. Vamos lá. Olha, vou dar tryhard, deu-me um lugar no corre. O quê? Tu fez o gol. A trap bugou e eu não consegui meter. Nada. Um carais, calma! Chupa cabrão, caralho. É a minha trepa! Anda lá, prozinho! Prozinho! Vamos lá por cima! Ah! Posso entrar aqui? Então, quem é que é o Nuba? Ah, ah! Eu não disse nada! O quê? Não morres! Quantos tiros, Gabriela? 9! Não scope, tem que ser no scope! Foda-se, não quero estar! Ah, cara! Estou a menos de 40 de vida, mas não digo! Ah! Ah, puto, ok! Really? Oh, era a picareta! Gabriel, ajuda-me a matar o Cris, por favor! Ok. Isso não é considerado focos? Estou aqui! Ah. Não te preocupes, eu mato! Vou-te vingar! Ah, vamos entrar!
LOL. Oh puto! Focos na merda! A minha trap está sempre a bugar! Olha! Oh Gabriel! Olha só para a minha trap! Oh Hugo! Olha só para a minha trap! Como é que ela está? Eu sei, eu vi! Tu foste, fui a mim que tu me deste a trap! Olha, eu queria já me emocionei, pá! Porquê que eu disse isso? Agora o Gabriel vai se aproveitar, mano! Mano, oh Gabriel, se te aproveitas, mano, estás tão fodido comigo! Ele já está atrás de mim! Oh, a minha era não ativou o glider. Se não eram mais 2 kills. Ah não! Pronto. Ah. Quantas kills, Hugo? Quantas kills? Tenho 11. Tem que ser no scope, tem que ser no scope. Não, tem que ser no scope. Ou de picareta. Podem vir, 2 picaretadas morro. Ai! Ainda dei uma de trap no Gabriel, mano. Então, Gabriel. Boa tarde. Oh meu! Oh, eu fui para a do Cris. Lola. Onde é que vocês estão, mano? Foda-se! Eu queria meter a escada. Oh, escadas. Trapping a name. Tu ganasses. Eu não sei de nenhum de vocês dois. Eu estou à tua procura e tu é que não sabes de onde é que. Eu estou à tua beira, Cris. Tu agiste de feio. Não, estou embaixo, tudo. Gabriel? Eu estou aqui para. Olha, tem que ser no scope outra vez, tem que ser no scope. Gabriel, quantas quivos? Eu nem sei porque é que vim para aqui. Quem é que entrou no mundo? Há 4 jogadores. Foi o Hugo. O Hugo, não. Enganei. Foi o Kiko. Foi o Kiko. Onde está a Sora? Vamos lá começar a fazer kills, que já estou farto de estar aqui pobre. Ah, ainda disse que tive 21, mano, o quê? Pô, Gabriel, já foste. Não sei quem é que já foi. 13. Também tenho 13, não preciso de matar. Fuuu.
zombie Evo. Olha, agora vai ser o meu primo a jogar. Não! Gabriel, quantas quivas? Oh, Gabriel, quantas quivas? Olha, o que é que mandou uma mensagem a dizer para vocês recompensarem? Ah, cadê? Oh, querido, oh, querido, oh, quantas quilos, Gabriel? 17. 18, não acredito. Tá bem, anda. Mata-me agora, a ver se vocês. Se matares agora, és o melhor. Headshot de 110. Anda, Cristina. 110 nada, eu tava sem 100. 110. Headshot de 210, é chute. Eu com 19 quilos, eu com 18. Hehe. Acabaram-se os gajos aqui? Esse aí, mano. Paneleiro. Oh. Não, eu errei. Tá quieto, Gabriel. Acho bem. Mau era, também encontrou o meu primo, quem é que não lhe ganha? Ficou já PS4, não precisa, só para te informar. Oh Gabriel, já tem 20 kills, já contou o teu primo. Eu já tenho 20 kills, já contou o teu primo. Vês? Já sou o homem do jogo, vês? O outro está a dizer que ele é. Ah! Eu tenho 20 kills porque tu foste a jogar. Ninguém me acertou. Carais, estou perdido. Perdi no meio do mato. Calma, estou em pau. Olha, estou-lhe a montar um setup. Ah, mano! Quantas quives, Gabriel? 22.
céu. Consegues? Ah, espera. Vá, vamos lá dar tryhard nisto. Quieto aí, Cris. Hã? Deixa-me te pegar algumas killzinhas. Que a puta de setup, não é? Não é. Oh, não tenho o rato. O tapete do Fox. Como é que se levanta? O teclado? O quê? Tira aqui. É isso. Eu tenho todos do Rio A, Barzinha. Teclado, Rio A. Foda-se. Esquece! Vou usar a tática! Cai! Ui, uma tecla qualquer? Ui, uma tecla qualquer? E vem a segunda. Ah! Oh! Olha-me isto! O gajo atravessa! Eu nem atravessei! Não! Então... Se me matar já ficaria a Kiko. Se ele for ao gajo. Olha que eu estou atrás de Hugo. Querem os dois aquilo. Olha o que quebrou. Ah, foge. Oh, não, olha isto. Que gajo fraco. Que jogador fraco. Chega de ser humilhado por hoje. Já chega de ser humilhado por hoje. Ai, o que? Saiu o asiado, ganhito! Uhul, ganhito! Noob! Noob! Noob asiou! Basou! Ai, que gajo fraco! Fraco!
ia fazer arenas com o Cris, mas eu não dei. Posso, vai? Bora. Se mascou, em segundo lugar, tu vai conseguir. Tipo, não vai. Só comentar. Oh, olha, oh, Cris. Cris. Oh, Cris. Vai aqui, creio, hein? Vai à minha vibe e escreva. Puta exclamação, boa, não, põe, escreve só boas, tudo em pequeno, boas em tudo em pequeno, ok? Vai no meu lado e põe boas em tudo em pequeno, a ver se o Nate volta a fazer alguma cena.
Não. Deixa eu ver se eu meti exclamação. Não é preciso ponto de exclamação. Dá, vai aqui também. Pô, é pouco. Tá bom, tá. Ponto de exclamação. Já tá com a. Ponto de exclamação face. Não faz nada, tenho de fazer outras cenas. Ao fim da vibe depois eu configuro isto. Vou jogar com o teclado mecânico. A sério? É. Clica no rato, clica no teclado. Ok. Deixa. Eu quis uma coisa. Chama. Joga. Tá, vai. Vamos ao. Ainda me estou a. Depois eu. Tenho que ir ao gerenciador de vídeos, mas eu não sei o que é isso, mano. A foto mesmo é o. Chat PT. Exatamente. Mas quer dizer chat PT, Hugo? Mas se calhar bom. Se quiser ficar a falar Discord. Fácil. Onde andámos a pegar uma partida a cada um. Ai, espera. Eles queriam tão bem. Chegámos para os gajos. Conta uma piada. Tem que ser uma piada seca. Conta boa. Uma piada seca boa. Nós damos 20 paus. Nós damos 20 paus. Okay. E tens que mudar ao teu PayPal. Eles. Está aqui um gajo, está aqui um gajo comigo. Deixa Morri! Está aqui um gajo de tactical. Três eliminações. O que? O já tem três eliminações. O meu rei! Botou-lhe ao fio, caralho! Estou-lhe no fio, cara! Você vai prender o fio na tua cadeira! Nada! Não estás nada! Não! Tu não! Está a prender o cagalhote para não sair do cu! Ele está a saber prender o fio. Do nada. Sabes quem é que ontem estivemos a falar na cama? Sexo. De quem? Da carneira. Da Guida. De Alves. A namorada do meu primo. Oi. Só para dar um tiro já ao rei? Não, sei que eliminações. Não mata o gajo. Pelo. Menina da merda. Como que só tem uma bala de M4? Só tem uma bala de M4. Só tens uma bala de M4. Ouviste? Vai apanhar o loot do gajo! Está debaixo da escada! Que é? Mostra a indicação. Não. Você conhece o escrito? Escreve. Para onde? Não me engano, para o trabalho. Trabalhar, pois é. Faz umas tostas para comer? Que é? Faz umas tostas para comer? Para qualquer coisa. Tá, vá. Qualquer coisa, liga. Tá. Vá. Até logo. Vou-te fazer companhia. Tem gajo atrás, atrás. Estou a ouvir gajo. Vês? Só tinhas uma válvula, disse. Puta! Puta madre! Muito bem, ô! Filha do mundo! Tem novidades? Só começaste agora. Vai ser o melhor.
Anda aqui? Anda show mal feito ali, que eu fiz. Show? Show, imagina, eu atirei-me e tinha depois de ver o show por seu lado. Não. O avião. Tu não tiver gajo, mas é, não tem 7 quilos, só tem 40 gajos. Mesmo. Estás contra a Lu. Mas já matei 7 gajos em duplas, portanto não é assim um mato. Ai, mas agora o meu recorde é 19, pois é. Quanto ao Bill? Diz ao teu primo para ir à minha live stream de ontem, mete-lhe na minha live stream de ontem, aquela que acabou. Na hora, 1h35, para aí, mano. Sim. Onde eu até retorno as tortas, para eu ver eu fazer 19 quilos. Queres ver o Luca fazer 19 quilos? Não, já vi. Ele já viu? Eu vi. É, agora, metade da gente diz que é fake, metade da gente diz que é tudo mentira, diz que eu estou a mentir, tipo o da vida. Uhum. Dizem que é mentira. Sabe o que é isto? Sabes o que é isso? Yeah. Tem gajo a ver. Estou a acreditar? Estou a acreditar? Acho que ele fez nada ao quilo. Se eu vi, claro que acredita, não? Não está a falar para ele. Está a falar para o teu primo. Que outro primo? O que está aqui. Ah, tu tens dois primos? Yeah. É o Ricardo e o... E o Gabriel. O Ricardo é aqui à porta. E o Gabriel está aqui a meu lado. O Gabriel é aquele... O que estava aí ontem. E vai jogar ao meu lado. E hoje? Sim, yeah. Tá aí, e vai ter até ao fim da semana? A sério? Top. Yeah. Vai estar aqui até sexta. Ele disse top. Tu ouviste? Os planos estão bem altos, não? Não é isso? Começa lá! Consegues ouvir? Ah, quero. Porque assim posso ser puta que pariu. Puta que pariu, primeira hora do dia, storing. Oh, mas não, viramos-te para o gajo. Se me contares uma piada boa. Oh! Se me contares uma piada boa, dou-te 20 pau. Os gajos contavam e eu assim. Agora vou-te dar uma piada boa. Eles contavam e eu assim. Dá-me o teu PayPal. Eles davam o meu número do PayPal. E eu escrevia assim no chat: 20 pau. Ah, tá bom. E viram para eles: vês? É 5 ou 20 paus. Percebeste? Morreu. Mas o Hugo é pro player. Vai dar a abrir. Mais uma partida. Já vais? Oh, Subinha vai para o Sporting. Eu não fechava ali, eu percebo. Estás tudo com X. Mas não toda. Por que tens medo? Não, eu não tenho medo. Não. Eu simplesmente... Estás todo cagado. Quem está com a porcina fechada? Eu gosto de achar
Proporciona a chave. Assim. Assim não se fala. Sei lá. Ah, pô, tu fez a toda. É isso, pessoal. Já estou no mundo de Deus. Tá bom. Quando entrar. Pô, esta merda já não é uma casa. Já é uma convenção de fios. Puto, fio do teclado, fio do rato, fio dos fones, fio do carregador. Bora, bora ficar top 12. É, vou te silenciar. Oh, filhos da manha! Quanto? Ei, eu perdi 3, oh coiola! Perdi 3, coiola! Não pode agora tão duro. Porquê? Hã? Porque se não agradecer já se não perdes. Tu agradeceste? Não. Agradeço a agradecer algo, não. Nunca agradeço aos motoristas. Racista. Eu tenho que me levar, tenho que me levar. Tiveste a falar para a namorada dele ontem. Olha, vai gajo que para a nossa beira. Não. O quê? Eu... Olha. Não sou ligar uma tableta? Vira-me ao contrário. Também. Está aqui desligada, está desligada. Está nada, mas às vezes vi, às vezes ela cuida. Tem uma sem guia. Ah, mãe do céu! O que é que te aconteceu? Na casa da Joana. Não queria que aí, sabes porquê? Fiz aquilo que o Tufu costuma fazer, que é aquilo do jantar. Espera! Já matei o jantar. Fiz aquilo do jantar, foi demasiado longo, caí aqui baixo. Mas com o Ninja e o Tufu estão sempre a fazer aquilo. Eu sei, eu faço isso sempre, para, tipo, para ir mais longe. Pois, eu fiz isso. Fui. Toma mini shivdown, toma mini shivdown. Mini. Toma minis. Na casa, né? Faz bem, eu fico aqui. Oh, gajos, tem gajos. Já estamos. Toma o chilão, tá quieto! Fogão! Matei, matei, matei. Tem mais gajos, tem mais gajos. Qual coisa é, Miguel? É essa? Wanda, onde é que estás a ver o gajo? Aí em cima, aí em cima. Estou em cima. Tenta ir no rift. No rift, entre aspas. No... E está aqui, acho que está aqui. Não está. Ah, mano, puta que o pariu. Wait, wait, morri. Estou todo, basicamente. Tirei, acho que tirei o estilo todo. Tu já lhe mandas 2 tiros, doito. Pô, tu dei para aí 4 tiros ou 5. Doito? Sim. Então? Não! Foi do 8, 16. Ei, matei! Matei o outro também. Matei o amigo dele agora, caralho. Então, caralho. 179 pontos. Vou ficar com os capões, ok? Estou a ir ao 179. Ah, se vai dar 2. 179, 79. Sim. É bom. É bom o quê? Ah, são bons pontos. Eu sei. Eu tenho 3 quivos, putito. Uma. Ei, como é que eu fiz 3 quivos? Espera. É, da outra vez nós fizemos 4 os dois, não sabemos como. Oh, sneaker. Não, eu matei o quivo do início. Matei. Mas basta 2 agora. Matei 2 agora, não. Sim. Como matou, não mataste nada. Olha o sniper. O tu vais cheio de altas. Tudo na safe, que puto de caga. Aceita na safe. É olha, vai ao galpão e tem lá uma... É que a marca. Ah, vai ao galpão e... No primeiro galpão, ok? Olha,
Olha, temos que ficar fim de tudo. Materiais? Nada a partida, tem noção que nós estamos a jogar com mais do que de 200 pontos. Porque eu estou na Liga dos Pontos e duas Ligas de Divisão 6. Estamos a jogar com o Cross. Você está a pai na Divisão 2. Tanto? Na 3. Sim. Fala na 3, sim. Sim, só. Fala direito. Eles falam. Mas lá no sim, já. Ah, fala isso. Anda. Estou aqui. Mais ou menos. O que é que tens de boot? Não, estou uma merda. Lampa azul. Sim. Lampa azul não, lampa verde, enganei-me. SMG cinzenta, é AK branca, baseada roxa e um mini. Eu estou a bar. Onde queres andar isto? Tem SMG verde, tática azul, M4 verde, 10 gliders e uma semestre essencial. Eu tenho que abrir coisas assim, um bioma nevado. Eu sei, já fiz. Olha a máquina. SMG assim, SMG azul, shieldão. Bora pegar numa bola e bora depois andar. Calma, tu não foste ali às vezes. Tenho autismo. Andou. Tem aqui um balde de balas. Tem aqui um balde de balas. Anda a abrir. Tem? Tem. Balde de balas. É dentro. Bora, let's get it. Dois bugs. Toma dois! A sério? Não baixa! Eu não estou a ir, eu estou aqui assim. Vou ver se consigo aqui arranjar dois baús. Anda, aqui deve ter, aqui tem aqui tipo um costelinho. Anda, segue-me. Estou aí. Vou aqui a estas duas estátuas. Tu sabes aqui estas duas estátuas. Pode ser que tenha, acho que tenha. Vou ter baldes. Baús normais? Não, for! Tem aqui um baú normal. Não tem baú de baús. Oh, tem aqui. Oh, mano, vou ter que deixar a minha M4 para levar um shield, tá-se? Não, eu levo, eu tenho um mini! Nossa, então. Eu troco o mini pelo agora, solo. Bora ficar full madeira. Deixa a tua bola à beira da minha e bora ficar full madeira. Isto vai ter 500, é? Hã? Aqui só vai ter 500. Peraí. Diz? Aqui isto vai ter 500. Já. Yeah. O modo normal é que vai até 900. Tu preferes assim 500 ou. Ou 600. Menos materiais, mas tens de pensar, os outros também têm menos do que tu. Estou full. Madeira? Só falta ficar full. Olha, bora aquela casinha ali à fundo. Não, Cris. Está bem, tu vais a essa, eu venho a esta. Arranjo aqui. Bola. Ai, caga, é bola. Caga, anda para a minha beira, anda para a minha beira. Olha, a bola fugiu. Anda para a minha beira. Esta casa vai ter dois baús. E o gajo atrás de mim. Está atrás de ti, gajo? Não, não está. Olha aqui o gajo. Está na buta. Está atrás. Bom. Espera. Tenho aí um baú e o caralho. Aí dentro tem um baú e tudo. Podes apanhar tudo.
Yeah, top 12, bora caralho, yes. Bora Cris. Vantagens, quem é aqui sniper? No Ronaldo. Boas, boas, Gustavo, dá já o likezão, mano, bora. Dá já o mega likezão, mano. Deixa eu ver, eu vou apanhar aqui os dois baús para ver se tem. Não tem, não tem, podes ficar com tudo, podes ficar com tudo. Não quero, não quero. Mas eu fui abrir o baú para ver se tinha medikit. Só que não tinha. Bora, mano. 73 pontos, mano, está a correr bem, puto. Daqui a um bocado já botas 200! Isto que é bicho. Pessoal, tens de dar o like. Eu agora penso no PS4. Hã? Como que eu tenho PS4? Eu jogo PS4. E PC. Consegui. Eu jogo no PC. Consegui. Eu lá perguntei, eu sou o PC ou o PS4? Oh, fendazinha! Ai, não vou levar minis! Sei muito, mas vou levar a fenda, não é mesmo? E aqui baú do babas, queres? Precisas? Eu já acabei a missão. E para não. Oh, sniper pesada, preferes? Se quiseres, pega aí. Prefiro. Fica com. Ai, caralho! Olha, tenho aqui mais minis, precisares. Os seis, tenho os seis. Ok, mas está aqui esse, não é para pesar. Marga a bomba, já, podes marcar. Já. Não aí. A minha está aqui. Bora ficar dentro da bomba aqui a patinar. Antigamente era o bico mais necessário e agora é o bico mais adorado. O bico, a bomba no final da partida é boa do final. A partir daí é que morreu. Yeah. Queres subir a polva? Queres subir a. Oh, bora. Gajo aqui, gajo aqui. E há, está a mirar. Uma bola. Usar a fenda de mais. Calma, bora usar a fenda. Não é preciso. Até aí, caralho, bora! Não, é uma boot, meu! Está com a pampa! Olha, minis! A pampa podes ficar, mas não tem pampa azul, meu! Aí vou tomar dois minis. Vou levar minis. Ó, boba! Tem 4 azul, tem 4 azul. Tem um gajo da boba. Tens fogueira? Não tenho nada. Quando? A vida é ter fogueira ou está usada? Anda aqui, Cris, chegue-me! Não está usada. Mas anda comigo então. Quantos skills é que tem o? Quantos skills é que tens o? 6. Eu não tenho uma partida, certo? Hã? Oito. Uma partida. O quê? Matou 8. Ei, mano, tenho um launchpad. Queres ficar aqui e quando a safe tiver a vir usamos o launchpad ou usamos a. Olha, Hugo! Hugo! Mas é melhor launchpad, fenda para o final, fenda para o final. Gotcha. Olha, deixa-me fazer uma. Não, para. Isso, mas está bom, era isso que eu ia fazer para conseguir ter visão. Tá bom, guys. Já ir de onde pede ou se não. Bora. Já. Segue, vamos para. Para a montanha. Não mais para cima da montanha. Vamos ficar tipo na montanha. Segue. Bora assim. Daqui. Bora para dentro de uma casa de. Da aldeia. Estás comigo? Fecha a porta. Tem janela. Aqui é o melhor esconderijo. Já, podemos ficar aqui, mano. Sete gajos que faltam. Vamos ficar top 3. Anda cá, Hugo. Anda cá. Está na hora. Cachim. Fico parada. Sete gajos, mano, 6 quilos. Tu quantas quilos? Uma.
Tenho uma. São vocês mais 5. São vocês mais 5. Hã? Eu digo estatísticas, ok? São vocês mais 5. A gaja é de roca, filhos da puta. Olha, um gajo fudeu com o knock. Bora, bora, temos. Matou. São vocês mais. Está bem, eu sei. Ah, não estou a fazer estatísticas? Não, não quero. Oh, Cris, mano, vai dar muito certo, puto. Vai dar certo, mano. Bora. Bora lá, mano. Sim, ai! Morreu um gajo. Ai! Nós para três. Oh, Cris, Darwin. Oh, eu nasci, oh my god, não acredito que não estamos. Top 3. Vocês? E mais uma time. São vocês mais uma time. Somos nós mais uma time. Usem a fenda. Não. Vamos só, Fia. Usem a fenda para ver onde é que eles estão. Não, nós para um, Cris. Nós para um, mano. Nós para um, puto. Usa a fenda. Procura o gajo ao máximo. Aquilo é o fundo. Está aqui embaixo. Na montanha! Já está na tirolesa, bora, usa a tirolesa! Mas está aqui embaixo! Tá, mas não vais! Usou a fenda! Usa a fenda, não uso, espera por mim! Bora! É que está o gajo? Aqui está, segue-me! Se cair na arma, está nosso! Está nosso, Cris, nós para um, mano. Para seguir-me sempre, agora está sempre a seguir-me. Estás ao meu lado, Cris. Contra um e podemos. Hã? Nós já tivemos 3 contra um. Ganhamos. Pressiona. Bora, caraças! Mandei-lhe um tiro de pé. Bora! Somos os reis. Muito bom, os dois. Foi. Já anda, Cris! Seis quibes que tenho, bora. Duas. Bem bom. Bora, tá bom. Bora. Foda-se, puta de jogão, mano. Não, mas agora vamos fazer mais. Diz ao teu primo para não ir já de PT, mano. Bora ficar aqui a jogar isto. Ele está a ouvir? O quê? Não estás a ouvir? O quê? O Hugo a falar. O quê? Eu não enchei de PT agora. Não posso falar, não? É a seguir. Se tivesse uma vitória, agora já sabia jogar! Deixa eu fazer uma partida. Ganha, Zé. Tu daí não ganhas o lucro. Vai! Conta o tuíno. Hã? Conta o tuíno, vai ver. Por quê? Para aquelas. Espera aí. Que puta já tenho. Conta o tuíno. Não. Oh. Fica melhor. Podes. Olha. Esta fica para o Gabriel. Ah, minha. Mas podes ver se não está a comer. Assim não usava mais a da tua. Está bem, mas pode. Cristiano, isto é para lavar. Diz-me que é para lavar. Isto é tudo para lavar. Gabriel, isto é para lavar. Isto. Esta é a tua, Cris. O Cris não ganhou. Cadê? E aí, aqui? Por acaso, isto é? Não. Também não quero. Eu não quero. Mãe, o que é que ganhas aqui? Não sei o que seja do Benfica. Olha, menos um ponto, chupa. Não tenho culpa. Eu perdi 3. Bora acabar. Bota. Como? Ok, pessoal. Oh, Cris. Não, o Cris sou eu. Ah, és tu, Gabriel? Sim. Eu sou muito bom, mano. Sem esquecer. Mas olha aqui umas coisas. Olha, Gabriel, vamos estar a acampar. Mas imagina, se faltarem 30 dias, deixa ser o teu primo a jogar, ok? Está bem. Está a jogar. Diz ao teu primo isso. Oh, Cris, quando voltarem para 30 pessoas, troca, ok? Posso ver. Não vais para aí. Não, vai para casa. Aqui fico eu. Vai para casa. Eu vim para uma casinha simples, realmente. Hã? Vai para casa!
outro de jeito, mano. Olha, que não deu outro jeito, o meu primo também não tem. Ele nem armas, tem? Calma, tens Weper. Tens para usar Weper. Deve ser bolas, deve ser bolas. Tens uma arma lendária, estou logo. O que foi? Eu disse: tens uma arma lendária, estou logo. Já, não é? Vamos uma shotgun. Nada. Weper? Mas claro, olha aí! Olha, tiveram cá a gaja, foste tu que abriste este baú? Ah, estou cá! E ela toma a disparar! Foi ele também! Oh. Morreu, morreu! Deixa, mandei um tiro a este anónimo! 3,50 a este! Retornar ao homem. O quê? Assim com o chat? Bem. Hã? Não sei. Isto é assim muito fixe. Olha a dança do Gabriel. Aí, para aí, não estou a ouvir. Os fones estão todos os fones. Esta merda tem mais fios do que... Bora cair na montanha, queres? Esta merda tem mais fios. Na montanha tem cada bom muito, bora cair na montanha. Ah, já. Yeah. Ou queres ir para aqui, hein? Não pode dar outra? Não. Bora montanha. É que o Vinas, eu não gosto muito... Tem um boot, mano, mas tem uns baús. Há uma missão lá, eu tenho que fazer uma missão lá. Queres ir lá então? Não. Mas depois tinha que ir a Tilted e por isso. Ah, eu também tenho essa missão, mas agora não. Para ir a Tilted não, puto. Desculpa aí, depois fazemos essa missão, tá? Depois queres fazer missão a duplas? Vamos duplas normais e fazemos missões. Isso é. Ou queres ir a Tumulto? Não. Porque o meu primo até joga. Já, não, vamos duplas normais, o teu primo pode jogar, que aí não perdemos pontos. Pois, oh! Desde que jogas agora sempre, diz que jogas agora, joga sempre tu agora. Vais conseguir aterrar, não, pô, não? Sim. Eu vou cair nos do lado direito, mano. Fico com o celeiro grande e com o lado direito ficas com o barco e com essas cenas todas, ok? Bem gajo, acho eu, bem gajo. Gajo. Pronto, para ti. Depois vais jogar. Yep. Quando eles forem em duplas. Hã? Quando forem duplas, queres lá seguir, depois vais jogar tudo. Tem gás ou anda? Queres jogar a luz? Sim. Fica a luz? Ficaste com o chuveiro grande? Não, ó Cris, fica com as outras casas. Do outro lado. Este vai... Eu ia te dar uma pampa! Eu tenho pampa azul. Eu tenho verde, eu. É que tu vês que duas verdes igual a uma azul, não? Porquê? Mas não dá para fazer double pump? Não sei. Que madeira que desce, mano. Se desce ficava tudo contente, se voltasse. Ganhou. Eu se desce era o rei. Se voltasse eu ganhava o... Era o melhor jogador do mundo. Também é sempre o melhor jogador do mundo e depois me jogas One Piece. Mas... Onde é que... É a mira que me falta aqui, pô. Precisão. Ele é de outro, é o teu primo. De onde, Cris? Braga! É de Braga? Tenho um mini para... Olha o fio, caralho! Olha o fio! Tenho dois cheldões, eu é que ainda não tomei. Toma um cheldão que eu dou-te um mini. Um mini não, foda-se! Quero dois ao menos, quero ficar sem uma raça. Não pego. Então foda-se. É desumilde, não é? Desumilde.
tem aqui uma Abby dourada, queres ficar com ela? Uma Abby Sniper! Aonde? Estou a brincar. Se eu tivesse, ia-te meter à frente do barco. Para frente do barco e depois destruías e tu morrias e caías lá abaixo. Tenho aqui um shield para ti, queres? Sobe aqui, sobe aqui. Se vamos ganhar outra vez, Gabriel? Não. Hã? Quê? Não. Passa. Ah, caralho! Se eu já tiver a ver o Vermon, deixa eu ver. Já deixa. Como é que não é? O Anthony foi chato de PT, estive a divulgar o teu canal. Tá sério, alguém se subscreveu? Não sei. Só sei que eu irá para eles, olha, tens que subscrever o meu canal. Só para eu já estou primeiro, não, no teu telemóvel, o chat PT aí para mas ele não tem. Não, no teu telemóvel. Ah! Vai no teu telemóvel e o chat PT. E depois tu me e depois eu pede assim. Diga o meu telemóvel ao chat PT. Inscrevam-se no meu no canal do Hugo Kawat. E se eles subscreverem, tu estou primeiro o Reino. Espera aqui, gajo, ajuda, ajuda. Calma, calma! Eu não estou aí contigo! Ah, tu não tens. Tem guarda! Espera! Olha! Tirei o chave toda um! Tirei o chave toda um! Foi aí dentro! Já! Oh mano, olha, se o teu primo for chato PT e se duas pessoas se inscreverem, o teu primo é o melhor de todos e... Ai, fiquei preso. Chato PT? Não tens aqui? Sim, tenho. Instalas? Instalas eu, por exemplo... Instagram? Tens do Spotify? Puto. E diz assim, inscreve-te no canal, Hugo Kawat. E se os gajos. Oh, ai, ai, ai. Se os gajos se inscreverem, mano. Vou aí à tua casa, dou um abraço no teu primo. Tá tão isso, amigo. Olha, oh Cris. O jantar queres ir ao parque dos moinhos? Acho que. Se não queres, eu, tu, o teu primo ia me para a bola para lá. Está a chover. Acho que está. Se tiver a chover, não. Olha o gajo ali! 31, 31! Como é que chama? Salta a chata alternativa. Tem 3, 43. Está aqui. Um tiro, Cris, não, palhaço! Vai, mata, bem, caralho! Bora, caralho, morri, mas não interessa, agora mataste o gajo. Menos do caralho, aquele gajo. Olha, se calhar também vou fazer o mesmo, vou estabar a chata alternativa. Bora, mano, toda a gente vou estabar a chata alternativa, toda a gente a pedir para se inscrever no canal. Uma caminha toda, mano. Como é que liga a luz para coisar? Olha com as mãos. Mas sim, mas liga. Acho que não dá a ser chata alternativa. O meu primo canal. Bora, mano. Estou pronto. Está feito. Opa, tudo.
Inscreve-te no canal ou cala-te. Caralho. Isso. Inscreve-te. Para fazer live. Inscreve-te no canal ou cala-te. Mas pede por favor, para fazer live. Por favor. Desligas a minha fixe. Boas. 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 Boas, está bem? Inscreve-te no canal. Hugo Cala-te. Inscreve-te no canal. Inscreve-te no canal Hugo Cala-te. Boas. Podes te inscrever no meu canal do YouTube? Não. Podes te inscrever no meu canal do YouTube e eu? Não. Caralho, isso muda. Oi, gata. Olha, não sou alguém que já comi a tua prima e a tua mãe. Só para te dizer, só para te dar um conselho, Omar. Olha, aprende comigo que elas estão. Olha por ti. Oh, só para. Só para te dizer uma coisinha. Oh, tadinha. Oh, coitadinha da mamãe. Podes te inscrever no meu canal de YouTube? Não, oh, caralho. Olha, oh Cris. Podia um gajo, o amigo dele estava lá, Diego. Amigo? Imagina, eu passei por um gajo, pedi para escrever aquele que disse não. E tipo, agora apareceu um amigo dele, eu pedi e ele, o meu amigo disse, já disse que não. Bem, Cris! Bimba! Ei! Não faça essa merda! Não gosto de bater a punheta. Olá! Podes se inscrever no meu canal do YouTube? Olha, mas que a bola que estava aí! Mano, olha! Podes se inscrever no canal Google Pala! E neste canal, olha! A fazer live neste momento! De Fortnite! De Fortnite! E de CS às vezes! Faz tudo basicamente! Inscreve-te! Não, mano. É válido, é cala-te! É cala-te, é cala-te! Enganei-me! Assim! E vamos pelo Discord! Olá! Já vamos chatar a alternativa. Não. Oh mano, posso te dizer uma coisa? Podes te inscrever no canal Hugo Cala-te? Boa da gente diz assim, um puto vira-se para mim, cala-te tu! Agora vou jogar o chat, que agora estou a jogar, mas agora vou tentar. Depois na brinca, faço isso. Pode se inscrever no canal Hugo Cala-te? Estamos à tua procura, nós somos aqueles que tu disseste. Apanhei aqui uma gaja, não estava-se, não? Tá bem, eu vou ver se tem. Olha grelo! Apanhei grelo do pau, mano! Ei! Eu já vejo se vou tentar te encontrar. Ok, depois. Encontrei grelo! Encontrei uma gaja. Encontrei-te! Oh!
vida daquele rapaz para se inscrever no canal. Diz para ele continuar até encontrar outra vez. Por aquilo, quem é? Oh, temos dois. Eu já te procuro outro mais gamer. Vais para a porrada já. Um knock já. Tu aí. Não, calma. Matei já. Normalmente faço isso todos os dias agora, mano. Oh, Tomás Gamer, sempre que estiveres aí, mano, partilha com os teus amigos, mano, aí. Aqui, está aqui. Epa! Faltam 50 para os 200. Faltaste 51 por causa dos pontos do. Puto! Do pensas que só vamos fazer uma aquilo aqui? Punheteiro! Boas! Podes se inscrever no meu canal do YouTube? Olha, subscreve. Subscreve também no meu, ouviste? Eu subscrevo no teu, tu subscreves-te no meu. Escreve-te no meu, Hugo Cala. O meu é o que está aí no chat. Eu escrevo no meu, tu escreves-te no meu, está bem? Deixa-lhe bom para ti. Espera, vou-me inscrever. Como é que é? Como é que chama o teu canal? M Silva. Como está aqui? És o M Silva 79 YouTube. Eu só entrei direto. Mano, vou-te subscrever, mano. Subscrevi no teu. Anda lá, subscreve no meu. Estou à espera. Olha, vou fazer um vídeo. Está bem, mano. Fica à tua espera. Encontrei o arco. Eu disse, encontrei a melhor arma do jogo. O arco. Quantas que eu tenho? Uma? Sim. Uma. Boa. Hugo. Anda. Está até aqui, Hugo. Eu estou à procura de Tomás Gamer. Vês, não vem. Aqui, seis, vem aqui, 6 minis e 2 quilos para ti. Boas. Hugo! O que queres com isto? Isso aqui é um chilão, mano. Dois até. Estou a jogar com o comando no PC, meu. Estou a fazer live stream no YouTube. Sabes que eu não estou a ouvir? Estou na aula, não estou a ouvir. Está aqui, ó. Está bem, aulas? Estou a fazer direto. Agora? Estou a jogar Fortnite no PC. Fortnite. Apex! Tu estás nos anos 90? Boas! Olá! Não está lá, procurando aí. Puta, eu já estou aqui, já peguei numa bola e tudo. Que é? Agora estou só, né? Eu estou a jogar Fortnite, eu estou. Vou fazer direto no YouTube, ouviste? Se quiseres passar lá, é Hugo Cabot. Ok? Que é? Se quiseres passar no meu canal do YouTube que eu estou a fazer direto, é Hugo Cabot, ok? Ok. Olha, que é? Isso é o teu nick no Fortnite? Não. Vou-te adicionar, ouviste? Espera aí. Ouviste, Hugo? Diz, Cris. Mandei-te amizade, ao rapazinho. Não.
Esse não tinha pinta de quem não faz nenhum caralho da vida. Cadê essa caralho? Estás a passar, né? Pensa o teu caralho, meu. Boas! Boas! Tirei! Armeiro! Hã? É, armeiro. Pareceu que viu no meio. Que é? Mostra as tetas. Umas gansas, cheio de oxigênio nas gansas. Olha, inscreve-te no meu canal do YouTube, mano. O Gucal, a tua vontade na Fortnite. Que é? É pra caralho. Aqui, gajo. Um tilt. E eu ando aqui a brincar com as bolas. E anda, anda. Onde é que tem gajo? Onde é que tem gajo? Aqui em baixo. Tchau. Sim. Ali, ali. No jardim. Sou um gamer aqui, ó. Tá aqui embaixo. Embaixo? Olá! Urro! Sério! Porra! Eu vou tiro com o arco, metes me à minha frente! Vamos já! Porquê, caralho? Bora assim! Mano! Eu já tenho para dizer para se inscreverem! Oh! Podes te inscrever no canal do Cala-te? O Cala-te? Diz que estou a fazer direto. 146. Está a fazer live de Fortnite. 146, já sou. Mas sou o Cala-te. No YouTube. Subscreve no canal! Ah, tá, o Vê Chupa! Obrigado! Obrigadão! Obrigadão! Comenta até! 147, mano, what the fuck! Como é que ele vai coisar, ele vai comentar até! Como é que é, bro? Isto já aumentou, vês? Espera aí, pico. Easy. Bora. Mano, se calhar só te segura. Não é, Christian? Oh, Chris, cai. Assalta. O quê? Assalta. Assaltei. Diz uma vez para se inscrever mais bem. Ah, estamos aqui a falar com um gajo muito fixe que já te subscreveu. Sou eu. Eu estou a ver a live, eu sou o único que estou a ver. Mais um! Olha, meu, é Janda Fixe. O dono do canal disse que tu eras Janda Fixe. Quem está a ver agora? Dá
tu, se tu subscreveres e tiveres as subscrições sem tempo elevadas, aparece. Morri. O gajo estava cheio de chill. Tem duas táticas. Uma para... Amiga! Está a fazer live neste momento. Olha, tu vai para o caralho que te foda. Ah, aquele estava a se engasgar todo. Oh, eu faço isso por causa das cenas. Quando acabares, quando morres, diz. Eu gosto de fazer é piadas. Deixa eu bater. Deixa eu bater. Oh, mega, corta. É isso, para isso. Deixa parar isto, não? Ah, pois é. Desculpa, tem razão. Vamos lá. Vamos tu, certo? Vamos tu, não? Não, vamos em mim. Ok, ok, vamos embora. Vai. Vamos lá começar! Quick or no? Não! Alert! Pera, não é que mostra? Ia dar puta! Tá! Boas! Podemos vos dizer uma coisa? Se tiverem telemóvel, subscrevam no canal 4Pontos. Subscrevam no canal 1Cola. Oi, mano! Oh, podes te subscrever no canal Google Cala-te? Eu também viste esse gajo! Parece um gajo. Oh, mano, eu quis não te vou apanhar. Eu quis não me passes, vai ser muito devagar. Não era? Jesus, que tem a câmera melhor do que a pizza. Fala, manito! Subscrever no canal Hugo Cala-te! E o nome do Motomon! Olha! Oh! Mostra-me teu primo! Subscreve no canal Hugo Cala-te! Não, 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 escreve! Bora, passa! Olá! Olá, manito! Como é que estás? Buenas tardes! Estás a pensar para um gajo estar num jeep, mano? Sim! Você pode subscrever. Não, estou a brincar. Podes subscrever o canal Hugo Cala-te? No YouTube. Direto agora. Olha, quando tiveres um gajo tipo de. Falta acho que pouco um para ele chegar aos 150. Isso, Pedro. Quando tiveres subscritores. Boas! Posso subscrever no meu canal? Dizer, é Hugo Cala-te. Está-me a ouvir? Ele está-me a ouvir? Hugo Cala-te.
Fortnite e assim. É de jogos. Era aí, vou te mandar o link. Hugo, cala-te! 148, mano, o gajo subscreveu-se, puto. Ganda, ganda, okay. Mano. O gajo estava com um ganda chapéu. Fazer live neste momento. No Fortnite. Olha-me fora, esse meu! É karma! Fazer live é neste momento. E eles já tive tipo, quase nos 200, só que acho tiraram-me. Escreve aí. Obrigadão. Igualmente. Só tenho mais um. Oh! Podes subscrever o canal Hugo Cala-te? Podes subscrever o canal Hugo Cala-te? É, o calas o caralho, no grupo do pato. Olha, ganhei sub, mano, ganhei sub. Quem é que foi? Não sei, foi um gajo que te subiu. Podem subscrever no canal Hugo Cala-te. Ok, já tenho 149. Eu tenho 149, ó, Cris. Posso me inscrever no meu canal de YouTube? Estou a fazer live stream. É. Eu sou a preta ao lado. Obrigado. Oh, logo! Já conseguimos 4! Oh, já conseguimos 4 subs! A sério? Há muito tempo? Pode também a jogar Fortnite com 4, com 3. Não quero. Olha, podes subscrever no canal Hugo Cala-te. Está a fazer live Fortnite. Está a fazer live de Fortnite. Mambo! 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 É tudo. O canal é assim, ó. Obrigadão, mano. Obrigadão. Oh, logo. 5. Oh, já recebemos mais um. Oh, logo. O gajo já mostrou-nos mesmo a carregar no botão. E agora, tipo, anular o fita. Hugo, tens que vir aqui a casa e dar um abraço ao meu primo. A mim. Você tem 5 horas, caralho. Aleluia. De nada, caralho, de nada!
ajuda, estou na aqui. Eu quero que se inscreva no meu canal. Hugo, cala-te. Não estás a ver ruído? Estás a ver ruído? Temos que ir no canal, mano. Pode ser. Oh puto! Hugo, de nada! De nada! Hugo, cala-te! Hugo, cala-te, YouTube! Podes se inscrever, se faz favor? Não. Fui no meio do cu, panoeiro. Hugo! Vai, para frente! Cris! Hugo! Hugo, de nada! Tu viste? É que eu nem te dei 5 subs. Não. Agora para colinas. Não há quase ninguém. Eu vou pegar todo mundo. E deve fazer um vagabundo com o fixe na cinha. Não, eu vou pegar todo mundo. Vou virar um vagabundo. Essa cidade de e olha o a tua prima vai no cu! Nós é que cantamos bem! Nós não pagamos nada! Oh, Cris, aos 500 inscritos faço giveaway das 5€. Aos 500? Aos 1000 inscritos faço. Aos 1000 inscritos faço giveaway de 1000 V-Bucks e aos. E depois aos 1500 de. Giveaway de 4000. 4000 pau. Nessa altura já vai estar. Já não vais ter dinheiro, já vai estar a cagar. Dinheiro. Nessa altura o YouTube já me está a pagar. Não é para novo. Tu parece um macaco. Alguém te perguntou alguma coisa? Perguntaste se alguém tem ouvido? Diz assim, minha tita. Não. Diz assim, minha tita. Minha tita? Não sei. Quem é a tita? A perguntita que ninguém te fez. Foda-se. A boca já lá no sino. Anda! Anda! Vai lá no sino. Vai ser hoje o dia que tu ganhas. Tá lá só, mãe. Eu? Não sei hoje. Tá lá só. Eu vou deixar aqui um mini. Mini. Não vou nada. Não vou nada. O tempo está. Está chuva! Está a chuva, só não consigo muito bem. Está a nuvem, mas está a chover, mas está a nuvem, mas está só, olha, vai para aqui, vai para o caralho. Rio. Vai para o Bruno Carvalho. Não, vamos em mim. Não. Ah, anda, anda. Anda, estou aqui. Ai, que medo. Então isso é, que é o Alfeu, que é o meu? Caralho. Bruno Carvalho! Carvalho! Bruno Carvalho! Ai, Cristo, está-me a magoar, Cris! Foda-se, não era do caralho! Ai, Cristo, está-me a magoar! Mas quem é que parece? Simão na minha turma! Sim! Simão na minha turma! Eu? Sim! O quê? E para não ler igual! É como tu! É por isto tenho namorada! E eu não! Mas, ei, botas o barco na mala! Eu não ponho! Não! O Cristinho, Tomás, oh, eu também com a Margarida. Tomás? Oh, Hugo. Que namorada do Luís? É Margarida Carneiro. Segue-a no Instagram, é Carneiro Margarida. Segue-a. Hugo, tens aqui um Shieldão e um Mini. Ai! Eu usei um rifle sem querer. Foda-se. Aqui tem um arbordo, descarguei. Não é que há um mini chudão? À beira do carro, Oh, Cris. Carro. Ah, à beira da carrinha. O carro está à beira da carrinha. Tá. Aonde? Não é essa carrinha, está ouvindo, depois de virar.
a minha vena. Eu não conheço quem é a Margarida. Não? Não, só conheço a Guida. Eu não namoro com a Margarida. Estás a gostar do bar? Olha, o meu primo também tem namorado, sabias como é que se chama? Como? Guida Alves. Não acredito em ti, mano, tu és mentiroso. Ele disse-me, eu estive a falar com ele, a dizer que eu não namorava com a Margarida. Que não lembro, que isso é verdade, que não namoro. Tenho 150 subs. Mas tu estás de nada, eu sou. Muito de score. Vai, Tilton! Passa por Tilton! Ah! Bora, Tilton! Com certeza que não estava a vir. O que é condutor? Vai passar por baixo, não vai para a montanha. Não. As cidades mais tipo. Hã? Quais são as cidades mais atrás? As cidades mais famosas, digamos. Vila Real. Vila do Amarés, Torres Tortas e Pico. E Pico. Pico. Guarda. Prison Call. Hã? Deixa eu passar mais na fora. Pode ser. Vai para a tinta, não pode. Pera, para que é que está a volta? Vai. Acho que não sei. Olha! Bug! Tem aqui gajo. É tu gajo? Se eu acertar, mas sou bem. É boa de rift, estou um pouco cagando! Não, não, calma, calma, calma! Calma! Vai. Com calma, é o Cristiano Ronaldo. Sabes quem é o jogador preferido do meu primo? É o Messi. Mas não é. Então? É o Mbappé. Não, é o Messi. E entre o Messi e o Ronaldo. Oh, já fiz missão. Não aterres lá. Anda para lá. Gajo aqui. De moto. Where? De moto. Elo. Pois está. Vou pegar na sniper. Só tem 5 na moto. Oh, na moto. Foda-se. Oh! Quase! Oh, não! Ai, fui na moto, puta que pariu! Que já são despeca das é o Cristiano Ronaldo. Não. Caldas é um Tony. Caldas é. Olha o gajo ali! Na montanha! Agora! E era. Que montanha que ele estava a cair aqui em cima? Não, já foi-se embora. Estava para 170 dos jogos. Calma, o Cristiano Ronaldo. Ah, oh, mantenha só. Eu só estou com uma tática ao cinza. Pampas, eu estou aqui. Estou a ver. Eu tenho que coisar as estruturas com. Ah, que é? Eu também. Eu tenho que. Yeah. Eu também, mas. Como é que se faz, olha? Faz assim, olha. É bueno, não era? Não! Não contou. Deixa, sou eu, Cris. Deixa ser eu. Espera. Como é que se. Alma, ele é o Cristiano Ronaldo. Vira-me para baixo, conduz-me, Cris, vira-me para baixo. Ok.
planta, mano. Não atravessa estruturas, isto não dá. Ai, peraí. Oh, não, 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 não. Tenho aqui gajos. Contigo. Mataste. Anda cá. É minha. Ai, que biquinhos gostosos. Ah, era um boba fight, ok, ok. Fica aqui assim, o gajo aparece, BUM! Agacha-te. Chega para assim. Obrigadinho. Olha, depois de me dar sniper. Ah, oh, sniper como supressor. Ali. Caralho! Não és game! Não és unidade? Peraí! Esta tem o cano maior! Enfia no cu! Ai ai ai! Cuti! Ai! Já chega, está a ser demasiado agressivo! Oh, Cris, pode meter a sniper? Ai, vem aí a polícia! Olha! 23! Oh! Deixa-me agora enfiar eu em ti. Ai! Oh! Eu estou bem! Eu estou a jogar! Estava em segundo e agora estou em primeiro! Eu estou bem! Ó, Cris, podia entrar a tua sniper, a sniper lendária ali no chão, e quando alguém abriu-se a porta, como está tipo, como está escavações, metias, eles iam buscar. Os gajos não mascavam. Ainda iam lá buscar, e tipo, tu matavas com o trap. Deixa passar o. Calma, com calma, eu apetia no rolo. A sério? Ó, Cris, mal matamos um gajo para dançar esta dança. Gaba! Eu vou Cristiano Ronaldo! E ficamos top 12. Vem gajo! Olha a dança do Cris! É preciso jogar no meu cu. Oh, Quer ganhar? Calma, tu és um camper, cala-te!
quê? Cala-te, caramba! Anda lá, Ave Maria! Não te mexas, fica aí, mano, estás no safe. Se não morresse para a trap, mano. Enquanto botar no chat alternativa. Boas. Cala-te, caramba. E mais pessoas. Top 7. Olá. Boas. Posso jogar aqui? Hã? Posso jogar? Os gajos saem daqui, por favor. Mas tu achas que eles não estão aí? Hã? Acho que eles não estão aí. Não, não estás a ouvir os gajos? Não. Anda, puto, foda-se, como é que não os ouves? Caralho. Parecem patos. Calma. Eu vou gastar no Ronaldo. Fica top 3. Aqui é de cor. Tens fogueira? Mas tens fogueira? Não tenho nada. Fogueira. Posso sair daqui já? Foi meu boot. Parte 3. Agora parte para baixo. Parte para baixo. Oh, olha aí o boot. Olha o que bootzão. Olha o meu boot. Olha o meu campo, sniper, scar, pega na scar. Acordei, Cris. Diz. O pio deixou o carro estragado. Ali em frente, a pio, o carro começa a fazer mais atrás, devagarinho, para a casa da Leica. Agora tem a frente da esbarrada, quando chegou aqui à frente. E tem a traseira da esbarrada e tem os dois espelhos partidos. Só tem mesmo um bocadinho da 60. Está no menino que estás bem? O que? Eu também deixo o carro destravado. Olha, viu as respeitas? Ah, são mesmo. Resististes? Ou esqueces? Não, estas são outras. Fixo, 3, acampa. Acampa. Vai para dentro da sede. Vai sempre que quiser balas para sacar. Não tem a bola choque. Fica top 3 para ganhar. Vai levar a canja. Isso aí está fora, está fora. Acho que não. Aproxima. Calma, sou teu avião. Fiquei embaixo dessas escadas. Estás muito à mostra, sai daí. Vai indo para safe acampado. Fica sempre debaixo de construções. Mas cuidado com traps. Ai, vou com... Bora, Cris, confia. Não, estou por... Boa, Bierda. Eu não vou te parar. Isso é por trás do prédio. Olha, por favor, vai shotgun, não tem. Já, só por aí. Põe aí. Volta. Oh, burro. Mostra para cima, mas é... Deus, o cara agora vai começar a fechar para ti. Não vai. Está a fechar para ti, burro! Vai para a safe! Pega no rocket! Edita! Oh meu Deus, que já estou um pato! Que pato! Este é 4! Ficaste em 4, what the fuck, não ficaste top 3! Não, por uma! És tão pato, mano.
puto, aquela escada travou-me. No fim. Posso jogar? Podes. Obrigado. Obrigado, porquê? Não, eu sempre... isso é um da minha escola, tipo, uma pessoa diz obrigada, mas ela tem. Dá ali os competidores, já? Não sei. Olha. Eu já tenho para imprimir chá de pedra. Oh, vai chá de pedra, eu. Cris. Oh, Cris, vou pedir para chá de pedra. Olha, quantos pontos é que ele tem? 183. Ah, não liga daqui. Desculpa. Está incluído? Não. Tu viga dos competidores, quase viga dos campeões. Daqui um bocado. Aos 300 pontos. Competidores? Posso mudar de skin? Puta, boa é essa? Ah, não gosto muito dessa. Tá, deixa andar, cara. Também é rápido, é rápido. Ah, puto. Ai, que beijo, burro. O que é que a skin faz diferente? Com calma. Com calma. Ela chupa com calma. Se calhar vou ter Support a Creator. É para o pronto, tem que pôr. Pico, mano, sabes como é que é? És o Mané, ou o Sané, não sei. Porquê é que eu estou a dizer isto? Tu gostas de comer marisco, percebeste? Sabe porque gosto. Gostas de marisco? Deixa eu fabricar tudo. Olha, o teu primo tem um PC de merda. É que não estou a usar. Está-me a fabricar tudo. Eu andar em consigo. Vai, anda. Que se para ajudar, eu vou trazer a sobra. Não sabia que estava em frente. Ajudou. Vai ser. Ah, desculpa. Tá só. Vai me finalizar. Tá só. Oh, tá. Ele tá só. Deixa eu só. Bem, eu deixei o só. Só que depois dava a carregar a minha arma e não deu. Desculpa aí. Eu já estava a mandar, só que desde a coisa ao botão um pouco da minha mãe, que estava a carregar. Também não tinha shotgun. Tinha uma pistola dupla e sem mexer. E este pistola dupla é boa para perto. Tinha ali dois gajos, mas não sei se consigo matá-los. Panoeiros. Já morreste? Hã? Já morreste? Deixa eu um a 10 de vida. Eu só não acabei de matar. Perguntou. Eu só não acabei de matar porque a minha arma estava a carregar. E tipo, estava a mandar tiros. Era uma aqui. Hã? Era uma aqui. Sempre já. Não tinha shotgun. Só tinha shotgun.
tinha esta bomba. O que é que matou? O gajo era pior que tu. Não, não era. O gajo era bem pro. Toma da onde? Mas tipo, tu assim não consegue, tipo, dar normal. Foi eu que ganhei. Meu Deus. Estava com 154. E então fui eu que ganhei, tá com 3 pontos. Mais 3 pontos? Não. Ganhou? Com 2 quilos? Estou a partir. Acho que venho à vontade, mano. Se morrer, morri. Se for. Só quero que entrasse um e uma tábua. Ah, um gajo está-se a curar. Descido. Olha para o seu vídeo. Olha para o seu vídeo. Outro estilo. Já viste? Hã? O shield deu. O que é que tem? Tem 2 shields. Se não me lembro. Quanto é que deixei o outro? Quanto é que deixei o amigo? O amigo está curtido, o eixo, puto. E eu ganho a vida. Que foi? Hã? Acerta-vos a mesmo nisso. Vamos jogar outro. Mas joguei bem. Chegaste a mais aqui. Uma, hã? Tu não tem mais gosto de ninguém? Deixa eu dar a vida. Aquele. Repara-me numa fotografia. Hã? Repara-me numa fotografia. Do que é? Diz o. A tua oportunidade, Cris. Temos só mais uma. Olha, ó Hugo. Na Fnac a PlayStation está a 230€. O quê? Pera a sua mãe de prenda danos e ele compra já. Mas eu, Cris, eu fosse a ti, não comprava PS4, mano. O Hugo tem que comprar PS4. Não, não comando aí. Já te chamei? Vou comprar uma PS4 para jogar no PS4, tipo, com o comando. Ok, já. Estás a ouvir? Ele disse o quê? Ou compravas a PS4. Diz. Imagina, se fosse a ti, eu comprava a PS4 para jogar tipo FIFA, essas merdas. E jogava tipo no PC com o comando. Qual mais a pena, tipo? Comprava um comando e um PC melhor e. PC dá. Eu acho que PC é tipo. Nunca... A PS4 bate bem. Sim, nada mal. Quem é que eu quero ir? Ah, puto. Quem é que vais morar agora? Eu. Continua a ser eu. Mas seguir ao Cris 2 vezes, tá bem? Ok. Está com uns pés nas minhas. E eu? Mas puto, né? Eu sei, podes-me chamar. É que é? São 40 semanas. Ouviste? Temos companhia. Sei, muita. Muita? Olha, foi com o vergalho. Estou aqui no meio da cidade. Está aqui. Anda para a minha beira, anda bem para a minha beira. Vou te ajudar, porque eu tenho plano, porque não consigo matar o gajo. Mata o gajo. Fala aí. É uma cascabel. Anda cá buscar o boot dele, tem aqui armas. Sim, e shield. Tem aqui armas e shield. Só te apanha os materiais, tu não constróis muito, está bem? Não, eu não construí. Então, vou disso.
Mamma mia, palhaço. Está bem um gajo? Fica comigo, fica aqui comigo. Fica. Faz tempo que eu não sei. Caraca, mas tu só que eu mandei as brudetas e tal. Dá-me balas de rocket, balas de rocket, tropa-me balas de rocket. Não tenho balas de rocket. Tens de ter, mano. Não tenho nada. Estou aqui em cima, desculpa, estou aqui em cima. Tens shield, tens minis. Eu? Toma médico. Aqui. Estamos só por fazer uma receita, não estamos só. Não. Ai, toma! Snipada. Eu vou snipada. Estou a ver os gajos. Ok, estou. Está tudo sob controle. Eu edito. Tá. Foda-se, chato do caralho, meu. Toto. Desculpa, eu por acaso nem correr, sabes? Caminhos. Parece que alguém jogou grudeta. Eu venho aí. Pois bem, estou com ele. Estás bom, velho? Ah, fogo, se eu tivesse no PS4, é contigo. É. Eu já estou a uma mãozinha. Para cá! Mudada, está quieto! Mas tu consegues subir lá acima? Tu não vais chegar lá? Deixa eu ver, só mais passos. Puto, não matas ninguém. Eu estou bem. Estou a tomar shield. Estou bem. Mas dá ovo, isso aí! Ai, daí, ok. Vem aí. Não, vai! Mata aí. Edita! Bem, graças! Estou fugada, moço. Espera. Temos saudão. Jogaste bem, caraças, bem, ou Gabriel? Eu estava a jogar. Mas não era, está calado. Era eu. Eras tu a tu, caraças. Não mintas. Ah, pronto. Não lhe mintas. Pronto, está bem. Eras tu. Deus. Oh, mas não é elogiar-te. Não, fui eu. E pronto. Não fiques com as coisas que sabes que fui eu. Pronto, estava aí. Mate uma pessoa. Ah, pá, foste tu. Mas daquilo agora fui eu. Fui eu. Dá-me isso. Ah, foste. Aqui eu queria te escamar. Este jogo. Pronto. Este escamar é M4. Podia se camar à vontade. Oh! Nunca mais era jogarmos com ele. Vamos nos jogar. Isso está puto. Vamos deixar isto. Temos de deixar aquilo. Tem aqui gajo. Não tem grudetas. Por que é que é preciso grudetas? Eu jogo bem de grudetas. É só é preciso atirar, não é? Hã? É só preciso atirar. Mas está sem mano. Olha, vou te ensinar uma técnica. Posso? Oh, caralho! Sentei.
Faz tipo assim, faz tipo assim. Pega. Deixa. Porra! É aqui, não é? Em shift. Eu clico. Okay. E granada. Ele tá porrado, Deixa, caga, caga, ignora. Tá quieto! Ah! Finalizou-me. Não estavas a aprender as mãos. Eu não estava nada. Tu vais me amarrar? Tenho o gol. Vai, logo! Corta o gol! Parece que matou o meu primo. Boa! Finaliza, finaliza! Calma, ela não. Vai, oh! Ganda Hugo! Até o meu primo tinha shotgun nova. Pois tinha. Onde é que está o teu voto? Ele está com outro gajo que morreu. Com o que tu mataste agora? Não. Deve estar lá em cima. Sim, em cima. Umas escalas. Não. Atrás de ti. Não. Olha para a frente. As escadas para onde vocês estavam a vir. Olha, ali, naquela whale fight ali ao fundo. Aí sim. Já morreu no topo. Já. Yeah. Sim. Não foi bem no topo. Sim. Olha para trás. Para a esquerda. Com calma! Usou aos pés do gajo! Vamos ganhar isto, Cris! Mas para vir a dizer vamos ganhar isto, Hugo, mano, quem está a jogar sou eu! Ui! Vamos não! Vai ganhar isto! Ainda não! Quem para? Queres? Anda! Transformas! Não tenho que estragar! Sim! Isso não é isso. Mas tudo negro! Então é calma! Mija da esquerda aqui é bom! Estavas a gostar? Estava a gostar. Querido? Alce? Não sei. Vou ficar top coisa. Doce. Não. Acho que assim ficou melhor no PC, não ficou? O quê? Assim o setup. O setup do teu primo é... Olha, uma sniper! A lendária, heavy sniper. Onde? Atrás de ti! Olha ali! Mas tenho rocket. Troca pela Scar. Já era mais full, umas duas. Ah, poxa! Puta, mas eu vou acampar, mano. Quero ficar top 12. Onde eu recebi? 12 dividido por 2, 24 a dividir por 2, 12. 2 a dividir por 2, 11. Aos 20. É aos 20 às vezes. 6 quilos que tenho. Eu disse 66 pontos, não, eu tinha 100.
89. Quantos tens? Tenho 100 pontos. Eu ganhei 66 pontos. E tu foste perdendo por causa do motorista. Ué, espera. Olha a lava, vai ver a lava. Diz ao teu primo que eu perco 3 pontos. Está-te a ouvir? Eu perco 3 pontos por autocarro. Drop, oh, olha aí, drop, tira drop. Ah, pá, já não luto. Lutezão. Obrigado, malta, quem morreu aqui é o maior. Ô, oh, Cristian, tu só que se fores de boba para lá para dentro, ficas enterrado. Hã? Mas não ficas debaixo de terra se fores, tipo, com uma boba para dentro da baba. Sério? E morres? Não. Daqui a pouco tens que experimentar isso. Vamos experimentar. Se não fechar ali, morremos. Top 7, mano. 7. Ah, eu sei! 7 vezes 2, 14. Não há, mano. Já deveria estar top 7, puto. Bem. 191 pontos. 38. Ganha mais um pontinho. Para quê? 169. Tens 168? Tenho. Daqui a um bocado vais começar a perder 3, que tu vais foder. Ora. E ganho 4. Não, a partir de ganharmos 7. É, mas pensas que ganhas assim pontos? Eu ganhei pontos. Uma! Gajo, agora um gajo, agora! Um disparou. O que? O que? Estás a meter comigo, por acaso? Já sou tu com 149, vai já putia. Já deu para embaixar putia, senão. Vai estar bom. E agora já está. 149. Aqui tem minha. As duas também. As duas. Não quero só uma. Qual delas? Mas joguei bem. Oh, Cris, montanhinha! Olha, sabes o que é que ele está a dizer? O quê? O quê? O meu primo está a dizer que a margarida é feia que dói. Qual? A margarida de carneiro? Quem é? E é? Diz que não tem bom corpo. Pois, o Cris já vai dizer à margarida que eu disse que ela não era bonita, quer dizer? Ah, não vou! Não! Diz que não tem... Diz que... É, não tem corpo. Também. Vai dizer à Margarida que eu disse que era uma mara feia, queres ver? A quem? Vai dizer à Margarida que eu disse que era uma feia, que nem te chamei de puta, e ela vai dizer que eu lhe chamei de puta. Acho que eu lhe vou dizer que se lhe chamaste feia. Toma cá para isso. Foi bem estúpido. Eu vou ir para ti. Olha, vai ter com a Margarida. Chama-me de puta. Quis a ser insultado! O Cris está a ser insultado! Hã? Matei um, topo cagando! Matei um! Matei um! Matei um! Tua mãe! Tua mãe sabia? Mata, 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 mata! Luís! O quê? Como é que tua mãe não sabe? Hã?
Sou eu agora? Sou eu? Porquê? Já as duas! Ah, ok. Deixa eu assim comigo. Deixa eu ver. Deixa eu ter para me fechar de petir. Fechar de petir. Viu? Mas eu fiz, hein? Então, é? Muito bom. Vamos ver. Sim. Olha, faltam 7 pontos para subir de arranca. 8, enganei. Estou com 79. Eu acho que já perdes 3 para o autocarro. Perdes 2, não para o autocarro, tu? Não, 1. Perco 1. Fogo, só perdes 1. O quê? Que sobretudo! Vou acampar, vou ao pões. Pois eu acho que é o melhor sítio. Calma. Cadê a matei? Uma. Perdi 3. Quantos tens? Pontos? 167. 167? Tenho 186 pontos. Já tenho como 225. Minha décima aqui. Se ganhamos esta partida, Cris, imagina 5 kibes. Ganhamos esta partida com 5 kibes. Vou chegar lá. Não vais chegar? Não. Oh, Cris, queres, esta casinha, que diga, queres que eu te diga? Se ganhamos esta partida, fico já com quase com 200. É verdade? Que é? Tenho uma tática azul para ti. Vou guardar. Uma pampa. Tens pampa azul? É. Tens ou não? É a nossa granada. Não, azul não. Ah, mas tu vou-te pegar... Mas queres tática azul ou não? Não. Não, não? Não. É, tu deixei aqui, mano. Não, são granadas. Ganhamos esta partida, acho que é por 200 pontos. Olha, tenho. Vou tomar um shieldão e tenho um shieldão para ti. Eu tenho shieldão também. Vamos, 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 não tomas. Então, dá-me tu o shieldão e eu dou-te. Não, dá-me tu. Eu dá-me tu o shieldão e eu dou-te um shieldão. Vem cá, toma, toma, toma. Toma o shieldão. Deixa eu sair aqui o shieldão. Oh, saiu o shieldão. Vou tomar o shieldão. Não. Tu perguntas ao chat PT, ó? Não. Ucraína, é só precisas de uma pessoa. É a única pessoa que precisas que tem que matar. Diz que só precisa de uma pessoa, realmente. Uma de subscreveu-se. Ganha! Uma de subscreveu-se. Ganha! É que se subscreveu. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Mas o YouTube já está a fazer bem peso, a contar apostas. Vai-me tirar outra vez 20 subs daqui a um bocado, queres ver? Vamos ver se quiseres. Estou atrasado. Vamos a cu duro. Olha aqui, já tenho 160. 160 aqui é? Só. Eu enganei-me. Eu ia dizer que só tinha 130 e disse que só tinha 160. Era para trollar. Era dizer que o YouTube tinha tirado. Tu ficas com qual dia? Eu já fico com o do A. E com este? Quero agora pegar numa bola para ir para o safe. Shieldão. Vamos, galerinha! Tudo fixe ou o quê? Vamos jogar. Estás a jogar? Estou. Olha, o meu nome é pô, caralho. Ele para subscrever. O meu telefone te ligou-se. É pior. Estou sem bateria.
vais fazer Star Trek? Hã? Star Trek? E podes meter o teu telefone a carregar e depois podes já te perder. É que tens com a segunda, certo? Estás a ver? Anda, Hugo. Sabias que, por exemplo, estás no cimo, estás no céu, estás com uma bola, se te atirares com a bola para baixo e tipo, saís da bola, não perdes vida. Perdes, não. Queres fazer Skybase então? Queres fazer Skybase? Ai, agora não temos. Os passeios. Queres fazer depois Skybase? Depois queres me fazer Skybase? Oh, eu não sei o que é Skybase. Zenovo. Não sabe o que é aqueles velhos tempos de eu atirar grudantes e acertar nos gajos? Não é Skybase, eu estou a dizer. Tem aqui uma bola. Olha, tenho duas no meio das pernas, sabias? Novidades, não? Acho que não. Que mina já. Estou agora um swarp e 6 minis. Vou lá um chup-chup. E para o lago. Yeah. Para o lago. Mas para o lago? Porquê? Tens alguma missão? Tivesse em galpões. E tenho que visitar galpões e banco chato? Na mesma partida. A sério? Já, pois tenho. Eu acho que a Bobé é o melhor veículo. E tu? Yeah, não consegues levar dano enquanto estás dentro da bola. Já não há carro, pois não. Não. Já assim eu provo da preguiça. Tá, consegui. Espera aí, por mim, pedei por mim. Eu estou a tentar travar a minha bola, que eu... Sabes que ela é meio agitada. Ela está louca. Até dá turbo. Olha, não sei, fechou mesmo o quadro, lá. O que fizeste? Quantas skills tens? Quantas skills? Zero. Tenho uma. Seis. Matei o gajo no fim, Olha! A bola que faz guarda barulho. Mas está um pouco bem, né? Agarra-te a mim. Estou amarrado a ti, tens noção, né? Estou a ficar aqui um gajo de bola. Travar a tua bola, anda, cai! Ok! Travei a tua bola! Não, já, sai! Nossa! Mais por cima, mano! Não consigo mexer! Oh! Anda lá, minha velha! Vamos fazer skyward! Vou-te ensinar! Eu vou-te ensinar, não! Traz em cima! Da montanha. Afinal já não. Vou-te ensinar o que é minha escada. É a maneira mais fixa de jogar no Fortnite. Fazendo skybase. O que é skybase? Temos aqui duplas, Uva. Duplas normais? Não, bora isto. Não vai dar o material. Vai, tens que subir até o corpo. Vai isto. Ah, está a ser.
absurdo, não tem isso. Oh, Cris, joga tu, deixa tu que eu joga aí, ó. Ah, eu agora vou fazer uma e depois faço tu. Faço bem? Vamos ganhar esta merda. Temos é que apanhar balões ou gliders. Ou fenda. Com calma. Onde é que podes ir? Para acabar de soltar em algumas árvores. Oh puto, vamos para a selva. Ainda tem. Ou oh, fazemos duas missões até. Eu. Qual? Eu, olha, fazemos que é. Apanhamos árvores, fazemos pontos. Por matar gajos. Árvores? Ah, tipo, para ter coisa. Para ter. Para ter madeira. Apanhamos coisas para ter madeira. E eu tenho que apanhar baús na selva. Eu também devo ter que apanhar baús na selva. Acho que são 10. Oh, meu Deus, ficamos top 20. Eu acho que agora ninguém olha para tipo as skybases. Hã? Eu acho que ninguém olha para as skybases. Só em screams, só em screams. Eu não sei. É muito difícil fazer isso. Bora, ah? Queimos em degraus! Cris, queimos em degraus! Cris, queimos em degraus para abrir baús! Cris, eu vi isto! Está suando! Menos 3 pilotos de autocarro! Quantos tu? Quantos tens pilotos? 167! 184. Não, não estava a comer aqui. Oh Cris, não me deixas muito, burro! Tenha! Hã? Não tens de mim, sabes-me quem? Eu não estou a descer. Ser um homem. Hã? Não pode ser um homem. Qual que é ser uma mas é que era a mesma coisa, que o autocarro passou aqui. O autocarro não passou aqui, ninguém bem nem nada, porque está tudo bom. Puxa, está lá na boa. Eu. Só estou a 500 metros do meu porto. A Aurélia, toma. O meu dia passa por estar mal e eu muito mal. Está 400. Tu acha? Que és connosco? Olá, mãe. Quem tem? Tem nada. Que... Até tenho! Paneleiros! Paneleiros! Temos que matar, tem baú já. Fala mais. Fala mais. Minigun só. Shhh. Fala mais. O forte já é um. Aqui, ó. Toma! Olha, apanha já a pedra. Para tipo. O que é que estás a dizer? Eu tive que silenciar porque não te calavas. Para pedra. Go! Canalha, não é safe. Ei, pois é, e como é que. Eu vou dizer assim, brincava com as mãos ao peixinho e vais a falar aí. Mas agora ia eu. Eu sou eu. Eu também já tive. Eu deixei. O Dilly Gliders. Não. A sério? O Dilly Gliders. Pois tenho, eu também tenho aqui o meu mago. Oh my god. E o que tu não se pode fazer, Gabriel? Não se pode gastar uma cadeira por coisa nenhuma. Não estou a baixar assim. Tive que subir. Chegar a 500. Ainda não estou full. Olha, só tenho 300 de pedra. Também precisamos de madeira. Hum? Só não vamos ficar full de ferro. Oh, quer ser uma shot da nova? Marca. Já estou full. Mais
não posso falar. Matou o Fulvio, yes. Não posso ir. Agora apanha madeira, Cris. Bora para a selva. Sim, boa, o show. Apanha bandagens também. Tem mais aqui. Bandagens. Tem aqui suor. Suor. Também tem suor. Suor para o médico. Sim, não, eu também suor. Andamos com o suor. Vamos com o suor para o médico. Estou aí. Acho que não passei, porque já vem aí. Porque não? Olha, Cris, mas rápido, é que nós temos que ir para a safe quando tivermos tipo mais ou menos aqui. Temos tempo. Temos tempo, temos 30 segundos. Está começando a ir para a frente. Já, temos que começar. Já, vou começar a ir para a frente, mas preciso construir aqui, mano. Usar madeira. 500 de pedra. 500 de pedra também já tenho eu. Preciso de madeira. Madeira, olha, vai tipo, anda vindo. Vai sempre, vai indo na direção da safe a partir árvores. Assim mais para a safe e partes árvores. Oh, mas já tenho 200 de madeira. Está aqui uma bola, não acredito. Sim. Aqui gajos. Está gajo de bola, está gajo de bola. Não sou eu que tenho bola. Sim. Anda, Cris, anda, Cris. Tu estás? Ainda tu estás no caralho? Estou aqui, gajos, e construo as moedas. É na série, ajuda. Vai em direção à ceifa. Eu sei, estou em direção à ceifa. Mas tem aqui gajos. Não percebeste? Tu não vais comer. Ah, tem aqui geyser. Não usa para a minha beira, usa para a minha beira. Só preciso mais uma árvore e já vou para a tua beira. Anda para a minha beira, que eu preciso mais de duas árvores. Estou fundo, bora. Vou para a tua beira. Anda para a minha beira. Onde é que estás? Mas tu estás muito longe da safe, mano. Não, não. Não, não estás. Eu estou indo em direção à safe. Então, quando chegares ao vulcão, eu vou esperar por ti no vulcão. Mas não estou, vou apanhar um geyser. Isso, anda aqui para o vulcão, estás-me a ver onde estou? Anda aqui para o vulcão, aqui onde tem este geyser. Estás a ver aqui, tem gajo de bola e tudo, mas caga, ignora. Olha, está aqui gajo em baixo, está aqui gajo em baixo, deixa-me matar. Bora matar-me, aterra aqui, está um gajo, está aqui um gajo. Ah, um geyser, caga. Desceu, corre. Usa o geyser e foge, Anda para aqui, Segue o gajo, segue. Se morrer, morri, foda-se. Aqui. Usamos o pet para fazermos para skybase. Fazemos skybase na outra safe. Se não quiseres fazer skybase, não fazemos. Já está a breco, boas. Que breco? Eu não consegui abrir o meu paraquedas. Mas está aqui, embaixo. Está onde? Olha, depois eu vou nada. Espera por mim. Ei, não era ali, não conhecia. Oh, tens arco. Pega. Ai, sei. Não sei. Não tá. Bora começar aqui. Queres começar? Ai, a puta não é safe, mano. Continuamos naquela montanha, bora. Começamos. Continuamos naquela montanha. Quanto é que estás de material? 500. Zé. 500, eu estou 440, 550. Ah, mano, a safe está. Ah, mano, nós porque queremos fazer skybase, a safe ficha no caralho, meu. É assim que se faz skybase, às vezes. Eu sei, mas agora é só 500 de madeira, puto.
Mas por isso é que eu queria bem com isso. Normal. Normal. Sim, mas eu quero pontos, mano. Eu quero chegar aos 200. Se eu chegar à Liga dos Campeões, ganha-se dinheiro, mano. Que é que liga? Liga dos Campeões, 300 pontos. Tenho 76, mano. Eu queria ganhar dinheiro ainda. Tu estás a usar o Glider? Já começamos mais ou menos a ver minas. Aí vamos dar beda material, puto. Tem árvores aqui em cima. Tenho minigun, puto. Se preciso, depois que alguém coisa eu vou. Tem um arco. Tens arco. Ah, que sorte, mano. O arco é bem OP, mas. Ou se fosse a ti, se não tivesse nada, levava esta pistola. Pistola. Sai. Oh, mano, eu tenho paraquedas. Anda, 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 anda. Só para a montanha, só para a montanha, só para a montanha. Que assim. Apanhas a madeira, ficas full. Quando tiveres full, diz-me. Estou! Por 30! Ai! Caí, mano, what the fuck? Também caí. Um pouquinho abaixo, apanho uma árvore. Começa tu, que eu tenho menos. Quando estiver a madeira, começo. Tem gás de bola, calma. Começa. Isto vai ser moeda perigoso. Espera aí. Não tem biker, tu. Quando chegares ao fundo, tem biker. Ou então se alguém coisar, tens. Estou a olhar para trás. Tenho medo de coisa. E caias? Chego ao fundo. Partiram. Não, não, não. Vais para trás, voltaste para trás, outra vez para aí. Bem. Outra vez, mano. Ignora, vai para o safe, vai para o safe. Caga. Os gajos querem ir para o safe. Olha, gajo, eu sei. Estava a dizer. Oh, pode ser, eu tenho um. Tem aqui gajo aqui. Tem gajo aqui. Não, não, não. Tem um está sem shield. Parte. Oh! Vai para safe, caralho. Está a tirar a moeda. Está a tirar um. Estou a 45, mano. Está a tirar um, está a tirar dois e. Caralho. Ai, morri. Oh, Cris, foda-se. Anda-me a ajudar, caralho. Anda-me a ajudar, caralho. O que vem fazer? Aonde? No quinto do caralho! Foda-se! Ai, que fodendo! Não há explosão! Pega na shotgun, não? Pelo menos finalizei-a. Fu! Hotter Kings. Eu só queria ter feito Skyways, puto. Temos de ter feito, só que os filhos da mão. Caminhos. Olha, bora. Deixa eu ter. Oh, primo, oh, Cris. Oh, Gabriel. Bora fazer Skyways. Vou comer. Mas e o quê? O quê? Dá para comer? Não, não.
Vai, vai. Antes, desculpa. Agora chegou o profissional. Chegou o perfume. Dá-se algumas coisas. Se morreres, estás mexendo comigo. Tá bem. Preciso fazer 6 crivos, ok? 6 pontos neste caso, não é 6 crivos, é 6 pontos. Se matares 2 gajos, se matares no mínimo 1 gajo, mas já és melhor. Está a chover ou está a dar sol, Daniel? Está a chover, não sei. Não prometo fazer aquilo. Dois quilos. Posso fazer uma kill. Já mataste alguém do PC? Já matei uns 5. Eu não preciso comer aqui comigo. Perfeito. Macaco. Anda! Eu também. Bem logo do choque, eu estou picartada. Fiquei picartada e mesmo assim. Né? Estou a dar. Fogo, meu, não morre, caralho! Puta que pariu o jogo! Vou comer, ok? Queres comer? Está bem. Ok!
Jogo de merda! Paneiro! Jogo de merda! Deixa o like, se não é inscrito. Deixa eu ver se não tá mais.
Eu só tenho um disparo. Essa termiculosa. Eu tô com o vídeo agora.
Thank you.
Ok.
jogo. Travou. Ficou assim, meu jogo. Tá bom. Não, também vou dar aqui um projeto para o meu centro da tua.